A sua vida. A Jonas salvou por um grande peixe e a Elias alimentou com a ajuda dos corvos. A cada um de nós, Deus dá os animais como auxílio e ajuda na vida presente. Por isso, invocando a bênção de Deus, por intercessão de São Francisco sobre esses animais, dai a cada um deles proteção e tudo aquilo que condiciona a existência humana possa nos direcionar ao teu coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação.